Oi, pessoal, quem é vivo sempre aparece. Eu voltei aqui, mostrei para vocês aí, eu separando a carne que Elias comprou hoje, né, meu marido. A gente compra por semana, né, de acordo vai acabando, né. Às vezes não gastamos tudo na semana, mas fica, né, e depois a gente compra mais e aí vai indo. Separei as porções, gente, de acordo a gente utiliza aqui, que isso aí é 4 pessoas, né. Então isso aqui praticamente dá para almoçar e jantar. Tipo, super bem, né? Alguns eu coloquei bem pouco, porque nem sempre a gente, todo mundo janta, às vezes alguém não quer jantar. E outros eu coloquei muito, então com certeza deve sobrar do almoço, então tá tudo certo, né? Sem contar também que tem ovos, tem salame. Então, essas porções aqui são de acordo a gente come aqui em casa mesmo, tá bom? No quesito de mistura. Salsicha, ó. A gente usa muito para poder fazer molhozinho, né? Para comer com pão ou para comer com comida, a gente gosta bastante. E eu coloquei aqui, ó, quantidade bem razoável pra gente aqui, que super dá sem faltar. Esse daqui até ficou muito, mas deve dar para praticamente 2 refeições, gente. Sério mesmo, a gente não tem mania de comer muita carne aqui em casa. A gente gosta muito de carne, mas não temos mania de encher o prato de carne. Tá bom? E aqui, ó, esse daqui ficou menos. Até caberia mais desse pra cá, mas não contei. Só fui separando as porçãozinhas. Mas tudo certo. Desse daqui, ó, eu já fiz, ele trouxe bastante, mas eu já fiz no almoço umas 5 perninhas dessas daqui. Aí, 5 ou 4 por aí. E aí, eu separei 3 aqui, ó, pra cada refeição. Super dá pra gente. Separei também carne de porco, as porçãozinhas assim. Carne de porco a gente come mais é frita, né? Não faço cozida. Acho que quase ninguém faz carne de porco cozida, né, gente? Deve ser bem raro assim. Apesar que tem alguns cortes que dá para fazer cozido, mas esse daqui é mais é frito mesmo. Então coloquei as porçãozinhas assim porque não costumo cortar grande demais os pedaços. E aqui tem uns pedaços bem grandes, ó. Então, né? Eu não corto muito grande porque tem que fritar bem. E pedaços são grandes, gente. É ruim de fritar. Mas tá aqui, ó, super com carne, tá bom? Ó, essas peles aqui eu acho que eu até vou colocar no feijão depois, gente. Aqui também, ó, as porçãozinhas que dá pra gente almoçar bem tranquilo. E se por acaso faltar, gente, a gente complementa com ovos, como eu falei com vocês, né? Mas pra mim aqui eu acho que super dá, tá bom? Não sei. É o que eu costumo fazer aqui e dá. É porque carne de porco já tem um tempo que eu não separo, sabe? Então, eu não sei, mas eu acho que dá sim. Pra jantar, gente, nem precisa se amontoar um monte de carne, porque, né? Nem faz bem comer muito assim demais. E aí, linguiça eu coloquei, na maioria eu coloquei 5. Coloquei sem contar também, mas é o costume mesmo já, né? É pouca porção. E aqui também, uma aqui ficou com 6, mas tudo bem também. Nada a ver sobrar. Aqui em casa quase não vem ninguém, gente, então não tem por que fazer pra sobrar tanto, né? Dá pra fazer de manhã, dá pra fazer de noite. Então, a gente não precisa fazer pra ficar na panela feita ali, porque não vem ninguém mesmo aqui. Então, é isso. Ó, eu pedi ele pra trazer um fito de galinha e ele lembrou. E eu vou fazer bem gostoso. Mas não hoje. Ele também trouxe salame. A gente come muito com pão aqui. Todo mundo gosta. Mas eu também gosto de comer fritinho com arroz, gente. Um arroz quentinho. Gosto demais. Ele trouxe isso aqui tudo. Deu R$ 18. Tá aqui, ó. Assim, ó. Que rasgou. Mas deu 18 e pouco. Essa daqui também. Essa daqui já ficou grande, ó. Como eu falei com vocês, eu fiz sem medir muito. A daqui até poderia colocar mais pra cá, mas tem problema nenhum. Aqui dá pra almoçar, pra juntar tudo de uma vez só. Ainda vai sobrar com certeza. Aqui, ó. Super grande também. E a daqui tá congelada, mas como eu tenho que fazer pra janta, já vou deixar aqui descongelar e vou separar, né? Porque aqui tem muito. E já acabou também minhas sacolinhas, tenho que comprar mais. Eu tinha muito costume de fazer assim sempre, porém já tem um tempo que eu não faço. Por quê? Porque eu não tava morando aqui, né? Então eu tava sem fazer assim. Mas agora eu voltei a fazer novamente. E fica muito bom, gente. Você não precisa descongelar tudo de vez. Essa é a minha intenção, sabe? Porque esse aqui mesmo, ó, tinha
um montão empedrado. Eu tive que descongelar a geladeira de manhã cedo, tá até agora, 2 horas da tarde, descongelando dentro da geladeira. Agora que a gente conseguiu tirar. Então, colocando assim já fica tudo certinho, né? A minha geladeira ela não produz gelo, mas as coisas congelam bem porque tem água, né, gente, dentro delas. A água gela, né? Vira pedra. Então, não tem jeito. E é isso. Vou separar. Aqui dá para almoço, para janta. Tudo certinho, gente. E precisando de mais, né? Chegou alguém, corre e pega mais, tá bom? É isso. Separei aqui e eu vou ver quantas porções que deu, ó. Uma, duas, três, quatro, cinco, seis, sete, oito, nove, 10, 11, 12, 13, 14, 15. 15, né? Ali. Aqui vai dar pra gente almoçar, jantar 16 e pra almoçar também dá. Mais um almoço, 17 porções, né? Então é isso, gente. Tudo é separadinho. E lembrando que uns aqui, ó, dá pra almoçar e jantar. Porque a gente coloca milho dentro, coloca, às vezes ervilha também. Acaba que rende, né? Muito. E é isso. Essas coisas também, assim, como são fritas, a gente não exagera tanto, assim, pra tá comendo de vez, né? Então é isso, gente. É assim que eu separei. Vocês têm costume de separar de vocês? Fala pra mim nos comentários. Peço que se inscreva no canal. Curte, tá bom? Comenta, ativa o sininho para não poder perder nenhum vídeo. Vou pôr tudo no congelador agora. Vou arrumar aqui pra vocês ver como é que fica, ó. E volto aqui pra mostrar vocês tudo certinho. Pronto, só sobrou esse daqui aqui que eu vou acabar de separar. E vou também levar pra geladeira o que sobrar aqui, né? E ficou assim, ó. Olha isso. Precisou de um, vem cá e pega. Sem precisar tirar um pedação pra descongelar. E depois voltar de novo pro congelador. Coloquei o fígado ali, ó, bem cheinho. Coloquei o salame ali, ó. Geladeira não tem muita coisa hoje, né? Mas tem bastante fruta, tem banana, tem uma manga ali, bem madura. Tem banana que eu vou fazer um doce. Tem bastante leite das crianças, uns potes ali com algumas comidas, uma salada de meio dia que sobrou ali. E é isso, gente. Tem algumas coisas ainda, né? Mas hoje é dia quarta-feira. E a gente faz compra todo final de semana, então tá tudo bem. Tem tempero, tem verdura, tem tudo certinho. Vou até limpar ali que derramou o suco ali, ó. Mas é isso, gente. Espero que vocês tenham gostado desse videozinho. Só é pra mostrar separando as coisas mesmo, tá bom? E beijo. Tchau, tchau pra vocês.